Privacidade alternativa. Viva, viva a privacidade alternativa. Viva! E você quer tomar banho de chapéu? Privacidade alternativa. Essa foi a melhor que você conhece. Viva a sociedade alternativa. Vem na veia. Viva a sociedade alternativa. E agora, Paulo! Vai, Paulo, vai! Sociedade alternativa. Papai Noel. Viva a sociedade alternativa. Viva a sociedade. Eu prefiro ser fã do que do GMS. O número 66.